Ah, aqui, viu? Quase morri, cara. Uma. Não sei aqui. Dá uma chegadinha aqui na casa do velho. Pegar o caminho aqui, eu quero ver o que que tem ali. Cão, viu? Olha isso, cara. Me afasta essa porra desse veneno. Toda hora pega. Pô, agora não sei se esse cara aqui era alguma coisa importante. Vou fazer um load aqui agora. Droga, velho. Foi depois de matar. É, foi depois de matar. Ah, o Irandinho ali. Só vou tentar sair correndo pra frente, sei lá. Humans are intruders. We aim to win back our world. Olha, não tinha visto isso aqui. Humans are intruders. We aim to win back our world. What do you mean? Texto decorado. Some of our greatest died combating humans. First when your kind arrived in these lands, then recently when we again concluded we couldn't abide mankind's tyranny. Have you seen Fenywed flowers? You couldn't find one because you can't distinguish it from common plants. I don't remember elven history. Tell me about Fenywed. Why should I? Wait. I've long carried this book I need no more. Read it,
and you'll learn of what I speak, though I doubt you'll understand its message. Thank you. Bom, então recebi um presente aqui, vamos ler aqui o livro. Ah, parece... Humans are intruders. We aim to win back our world. What do you mean? Some of our greatest died. Have you seen? You're blinded by hatred. I've picked Fenoed. Show me. I sense it will be something amusing. Eu peguei mesmo. Ué, cadê as plantinhas vermelhinhas que eu tava pegando? É, eu acho que eu não peguei nada disso não, viu? Sorry. Say something. I seek information on the mage's tower. What good is human magic? Tricks, nothing more. However, Yavin showed interest in that building. I'm hungry. Essa aqui não tá indo, meu inventário. Ah, tá aí, é. Vê agora e não vê. Ah, eu dei o load, eu achei que era essa. I learned to kill humans at the Battle of Sodom. Ok, né? Opa! Ha! I got it! Mais tem. Agora, minha senhora, vamos conversar. Ué, cadê a mulher? Aqui. Humans are. What do you mean? Some of our have you. You're blind. Show. You do know Fenoed. I thought wrongly about you. Of course. Not entirely. I know few of the local plants. I can describe Bermarigold. You do know Fenoed. I thought wrongly about you. You do know Fenoed. I thought wrongly about you. Okay. Get out of my way.
Sério, vamos conhecer outro tipo de planta, né? Já conheço, então deixa quieto. Ah, come on, stop the drums. Tem alguma coisa a falar com ele que tá cinzazinho ainda aqui. You look pale. Care to eat something? Tell me about the Mage's Tower. Why does it interest you? I need to get inside. An ambitious goal. And ambition is key in life. I'm too tired to explain everything, but I like you, son. There's a book in my trunk. Read it, and you'll know what I know. Thanks, Gramps. I truly wonder if you'll succeed. What was that? Nothing. Nothing. If my senses don't deceive me, a storm approaches, son. You're not making much sense. I know nothing more. It was so long ago. I'm old. I don't remember. You remember when the mage was alive? You're strong, surrounded by the light of glory. You know victory and love. Your foundation's firm. You have principles. Though a mutant, your mind and soul are no worse. Your wisdom and understanding will now be tested. You're crazy, Gramps. You look pale. Goodbye. Ok, vou ter que ler esse livro já já. Não vou ler agora, então eu tenho que ir em Vizima entregar a carta do cara pra anãozinho lá. Do Vivaldi. Então vamos lá, vou botar esse aqui. Aí eu volto e procuro mais lobo ali, né? Porque pelo visto, nada de lobo agora pra mim. Mais lobo aqui, né? Quer dizer. Here, Truth's Grove. Vambora. Rapaz, esse mod de andar rápido, viu? Fum! Faz o meio, galera! What do you want? Take me to the other side. Time is money. I know, man. A new customer. Puta, já gastei ready to go? 30 horas aqui. I wouldn't have paid you otherwise. Old age is no joke. You cannot imagine what you've done. The diviner's curse is blah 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 blah.
What brings you here? I have a message for you from Yevhen. I have a message for you from Yevhen. Yevhen? I don't need to read it. I know what he wants. Witcher know that whether elf, human, or dwarf, they all want the same thing. Gold. Gold? Gold indeed. If you care to drop by later, you can collect my answer to Yevhen. Agreed. But don't count on getting any gold from me. Yevhen has doubtless promised you some already. Então tem que esperar um pouco aqui. Deixa eu tentar salvar e ganhar um dinheirinho aqui com. Com o Zoltan aqui. Ô Zoltan, fica quieto aí, bicho. Yes? Vou jogar um dadinho aqui. Opa! Uau! Comecei com sorte. Olha aí. De novo, vamos de novo. Levanta, não. Yes? Devagar que eu quero arrancar todo o dinheiro que você tem. Ok. Dois a um. Dois, três, quatro, cinco, seis. Essa é... Putz, velho, peraí. Tá empatado. Ué. Ele me deixou ganhar de boa. Tava empatado. Ganhando uma graninha aqui, né? É. Trinca de dois. Free of a kind, eu tenho. Ok, nada. Pega só três pra aumentar. Tá ficando sem dinheiro já. Two pairs. Vai passar. Não passou. Cara, eu posso tirar um desses dois. Eu vou tentar, vai. Tinha que cair um 5 aqui, hein?
5, 5, 5, 5, 5. Aff, velho. Perdi, né? Tá, aqui é o seguinte, ó. 9. Vou lá ficar perdendo dinheiro? No way. Aqui. We're in for a deluge. Não sei se ele joga dado. What is it, witch? No. See ya. Eu vou agora lá no Lin. Eu quero ver se eu tenho esse dog telo guardado. Posso ter lá do primeiro episódio, né? Da primeira parte. Vou tentar pegar só uma graninha aqui com a carne. Isso, minha senhora, segura os peitos. Nice to see you. Yeah, nice to see you too. Two pairs, two of a kind. De novo. E era o One Pair. Full House. Ok. Pô, tô com sorte, hein? Nice to see you. Perfeito, Full House. Pegou, hein? Tá difícil eu ganhar aqui dentro. Vou tentar, né? Vou jogar esses dois aqui. Vou tirar um 6 e outro 2. Assim, eu perdi. Nessa rodada eu perdi. Três ou cinco, três ou cinco, três ou cinco. Ah, droga. Ela pode ganhar de mim agora, se ela jogar isso aí tudo. Ai, tirou um. Tri, droga. Tirou um free of a kind. Pô, a mãe ia ficar salvando, né, antes de jogar e depois de jogar se ganhar, né? Fazer o quick load. Nice to see you. Nice to see you too. Many girls like you working. Plenty. No doubt. Nice to. Não quero jogar. Então, cliquei errado. Three of a kind. E
Acho que não vai liberar. Ó. Vampire, um dois. Pelo menos um 5. Puta que pariu, velho. Perdi essa aí. Isso que eu queria, isso. Um 5. Uou! Essa já é minha. Vem, vem que não tem, meu filho. E vamos de novo. Nice to see you. Jogar só mais uma vez contra ela. Ficou pobre, coitada. See ya. Essa ela tem que trabalhar, hein? Ela aceita todo o pagamento. Não tem problema, não. Vamos ver então se tem um Dog Swallow. Pode ser que esteja guardado aqui lá. Eu nem tinha visto. What's with all this betting? Common f- what go? Ah, sorry. Essa aqui, ó. Eu tenho, ó. Eu não sei quantos eu preciso, mas não tenho todos. E o Wolf Packs eu acho que não tenho também. Eu tenho. Essa tem isso. Tava querendo ver se eu consegui vender esses livros, vou deixar pra ver isso depois. Vou guardar esses livros aqui e depois eu vendo. Esse aqui eu vou guardar. Esse que eu deixo. O outro vem, vou guardar. Também. As coisas aqui que eu não tô usando, vou guardar aqui. Tudo aqui.